bom cuidar da nossa saúde, né? Especialmente hoje, recebendo a cirurgiã pediátrica aqui da Santa Casa de São José dos Campos, a doutora Carolina Supino, falando sobre a fimose. Quais os casos que você precisa tratar, até mesmo operar, ela tira suas dúvidas. Mas por que não falar de saúde agora ligado à alimentação? Aliás, esse toque tem tudo a ver com isso, porque é delicioso, mas saudável também. Saudável mesmo, viu, Luquinha? Todos os dias a gente cuida da nossa alimentação e você não pode deixar faltar no seu dia a dia leite e derivados. Claro que a gente está falando da Cooper, que tem os melhores produtos, tanto para você quanto para sua família. E a Cooper facilita a sua vida, não precisa nem sair de casa, você pode receber os laticínios fresquinhos na porta da sua casa. É o serviço domiciliar Cooper, facinho fazer seu pedido, basta ligar 2139-2230 e você faz seu cadastro. E aí você pode pagar sua conta, gente, no quinto dia útil do mês seguinte. Não tem sair de casa, você precisa. Anota aí, 2139-2230, é o serviço domiciliar Cooper, tudo de bom para você. Bom, Luquinha, eu vou pedir só quebrar um pouquinho aqui. O Ismael, chega aqui. Eu falei que ia mostrar a fimose do nosso cinegrafista. Nossa, Ismael, né? Hoje já apareceu no programa do então... Tony, né, Ismael? Agora aqui... Esse hoje é o nosso querido Ismael. Aí a gente... O que que é? Porque tem gente perguntando aqui, mas afinal de contas, como é que é a fimose? A gente não pode mostrar, né? Né, Luquinha? É, mas a gente pode... piu-piu. A gente pode mostrar um braço. Por exemplo, Ismael veio de manga comprida. Você consegue fechar aqui? Aqui, ó. Ismael tá de manga comprida, é. Tá? Isso aqui é o bingolim sem fimose, né, doutora? Isso, com a glande aparecendo. Vamos com a glande aparecendo, que seria a mão. Isso daqui, ó, é o bingolim com fimose, é isso, doutora? Isso. Mais ou menos isso? É, agora o problema é quando a pessoa não consegue puxar essa pele toda. Que é assim, ó. Que... Mostra ali. Isso pode deixar aí mesmo, Gabi. Que a pessoa não consegue abrir tudo. Fica, por exemplo, assim, do jeito que a sol tá deixando. Esse problema é fimose, Luquinha? Se é isso, né, doutora? Isso, isso. Tá vendo? Tá explicado. Obrigada, viu? É mais ou menos isso? Mas, olha, gente, didático. Mais simples ficou e didático bom. É impossível, didático, né? Por favor. Ficou bom. Né? Não dá pra mais... Tá vendo, doutora? Né? Dá pra explicar tudo certinho. Sem causar constrangimento, né? Aproveitar e fazer uma perguntinha aqui. Acho que saiu, mas eu vou perguntar mesmo assim. Quer saber o seguinte. Boa tarde. Não colocou o nome também, né? Quer entender se a fimose pode atrapalhar na relação sexual e até mesmo no desenvolvimento do pênis. De repente o pênis ele não cresce como deveria devido à fimose. Isso pode acontecer? Não, boa com pergunta. Relação ao crescimento, ao desenvolvimento, não. Não muda em nada. Ah, não tá. Tem problema nenhum. Não. Tá, agora o Thiago que mandou aqui no Face. Thiago, eu não vou pôr a sua pergunta, tá? Porque tem o seu rosto e tal, só para não constranger. Ele tem 33 anos de idade. Ele disse que tem fimose e nunca operou. Isso pode acarretar algum tipo de problema para ele? Sim. As principais indicações com relação à fimose são, por causa da fimose, isso pode predispor a infecção urinária, a inflamações locais, que são as balanopostites. Quando jovem e adulto, uma maior incidência de doenças sexualmente transmissíveis e câncer de pênis e próstata. Não são os únicos motivos, mas isso predispõe. Então, quando tem fimose, tem indicação de fazer a cirurgia. Olha, câncer de próstata, né? Câncer no pênis, e próstata. Desculpa, gente. Olha, é muito Vamos sério. Vamos entender, então, bem visual também para vocês em casa, como que é feita a cirurgia para retirada da fimose. Vamos comentar, doutora, por favor. Aí está uma criança... eles estão fazendo a redução, né, expondo a glande e fazendo uma incisão às 12 horas para conseguir colocar o anel. Esse anel Plastibel, ele é usado em crianças, tá? Não é usado em adultos. Aí você amarra esse fio não absorvível, coloca o anelzinho e tira o excesso do prepúcio. O anel costuma cair entre 7 a 14 dias. Doutora, tem uma idade certa? A gente deixou essa pergunta no ar. Tem uma idade certa, o mais recomendado para tirar, então, para operar a fimose ou não? Tem sim. Até um ano a gente considera essa fimose fisiológica. Então, antes de um ano não é recomendado pela Sociedade Brasileira de Pediatria nem de Cirurgia Pediátrica. Uhum. Até 3 anos a gente sabe que 90% das crianças que tinham fimose ao nascer não vão ter mais. Entre 1 e 3 anos é uma idade que você pode observar, mas se tiver algum dos problemas que a gente falou anteriormente, como infecção urinária ou inflamação, você já pode fazer. E a partir dos 3 anos, se não tiver exposto à glande, aí sim é indicado. Fazendo na infância é menos traumático, acredito, do que quando adulto. Ok. A Marilda, Luquinha, um beijo para todo mundo que está aqui no Facebook com a gente. Ela diz o seguinte: meu netinho
gatinho tem fimose e a pediatra dele mandou fazer massagem com uma pomada. Será que só isso resolve? Eu acho que seria melhor operar logo, pois quanto mais novo, melhor. O que é essa massagem? A massagem, na verdade, é a limpeza. É você abaixar o prepúcio o quanto dá, limpar e trazer de volta. Alguns casos, que são os casos fisiológicos, só com a massagem vai resolver. Os casos de fimose, você tem a opção de fazer a pomada, que é uma pomada de corticosteroide. E em dois pomada terços... de? Corticoide. Que o médico que indica, isso, né? Isso. Uhum. Em dois terços dos casos de fimose, você tem melhora. Então, sim, vale a pena fazer o uso da pomada. Ela é usada por 3 semanas e se você não tiver resultado, você pode tentar mais uma vez. Agora, só um toque, Luquinha. Eu não tenho bengolim, né? Não sei como é que é. Mas como saber até que ponto você pode ir abrindo essa pelezinha para não machucar a criança? Você tem que fazer uma tração leve sem forçar. Qual o problema de forçar? Se você forçar a pele, você pode levar uma inflamação e essa inflamação pode levar uma fibrose e uma fimose verdadeira. Então, às vezes a criança não tem fimose, mas pela má técnica da massagem, pode levar a uma fimose verdadeira. Olha, que sério esse negócio, hein, Luquinha? Sério mesmo, Solange. E o que eu estou percebendo aqui, não são só mães preocupadas com as crianças, mas são adolescentes e jovens também preocupados, que nem o Alex tem 21 anos e que ele entende que ele tem fimose. É algo que, pelo jeito, ele não conversou com ninguém da família dele, né? Quer saber se sozinho pode sair com o tempo ou se essa massagem, para quem já tem 21 anos, resolve. Não, não resolve mais. Se na idade dele ele ainda tem a fimose, não adianta mais. Aí é bom procurar um urologista para fazer a cirurgia. Ok. Daqui a pouco a gente vai responder a questão aqui dos grandões, muitos com vergonha, e justamente esse mesmo caso que o Luquinha citou, com vergonha de falar que tem fimose, que tipo de problema lá na frente pode acontecer também. Agora, vamos cuidar da saúde da nossa boca, Luquinha. Que é tão importante para a gente sorrir bem, saudável e bonito, né? Você sabe que é uma doença periodontal? E como que pode afetar, de repente, a saúde da sua boca e do seu corpo todo? Bora aprender com o nosso querido amigo, Dr. Sorriso. Boa tarde, Solange. Boa tarde, Lucas. Boa tarde para você que está nos assistindo aqui no programa Falando Nisso. Você observou que a sua gengiva começou a sangrar. O que pode estar acontecendo com sua saúde bucal? Hoje o tema é doença periodontal relacionada aos implantes. O que é a doença periodontal? A doença periodontal atinge os tecidos que circundam o dente. Inicialmente, ela começa com uma pequena inflamação na gengiva, ainda sem grandes consequências para a saúde bucal. E nesse estágio é onde nós devemos procurar o cirurgião dentista para que se possa verificar as causas desse problema e, obviamente, removê-las para que se haja a cura dessa doença. Se nós não procurarmos o cirurgião dentista, pode evoluir para uma periodontite. A periodontite, nós já temos uma situação um pouco mais grave, porque atinge os ossos que suportam esse dente. E se nós não tomarmos nenhuma providência, essa periodontite pode avançar, provocando a mobilidade do dente e, consequentemente, a perda do dente ou elemento dentário, que pode estar, inclusive, saudável. No vídeo demonstrativo, como que se desenvolve a gengivite? Inicia-se com um acúmulo de placa bacteriana e restos alimentares que promove a inflamação da gengiva. A gengiva fica mais avermelhada, com sangramento que pode ser espontâneo ou mesmo estimulado através da escovação e uso de fio dental. Na indicação clínica, observamos um paciente que chegou na clínica, uma situação de uma gengivite e periodontite bastante avançada, com perda significativa de suporte ósseo. Foi feito um tratamento inicial e aqui é o caso após o tratamento. Com uma indicação clínica bastante específica, onde o paciente perde o dente e é feito a reabilitação através das próteses implante suportado. Se você tem alguma dúvida ou quer participar, você pode estar entrando em contato pelos nossos telefones, Facebook ou pelo WhatsApp. Tenha uma boa tarde, saúde e paz para todos. Aliás, todos esses contatos do Dr. Sorriso você encontra no site ortovip.com.br. E uma mulher morreu e outras 3 pessoas ficaram feridas na explosão de um veículo dentro de um posto em São Gonçalo, na região metropolitana do Rio de Janeiro.
O carro ficou totalmente destruído e o teto do posto foi abaixo. Ainda não há informações sobre a causa da explosão, e sim foi um grande susto para quem estava perto. E algo que lamentamos muito, né? Imagina, Solange. Muito triste. Aquilo que a gente sempre fala, né? Viveu aqui e agora. A pessoa estava parada para abastecer o carro e, bum! Olha a destruição que causou em todo o posto. Pois é, chama muita atenção dos moradores. Fora as vidas, que isso daí não tem preço que pague, né? É, muito triste mesmo. Bom, bandidos estão roubando de tudo aqui no Brasil, inclusive helicóptero, isso mesmo. Como se fosse algo pequeno, né? Só de pôr no bolso aí andando, né? A gente já comenta com vocês, mas aquele momento tão gostoso de receber carinho. E essa aqui a Solange vai gostar. Eu gostei muito de você, viu, minha querida? Menos a camisa que você está usando aí, ó. Corinthians? É, 1-0, nós. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a Keila Braga. Da Vila São Geraldo, Zona Norte. Gostaria de dizer que sou apaixonada pelo programa de vocês. Entendeu? Quero desejar um super beijo para minha filha Ana Clara, de 10 anos, para os meus pais Sebastião, o famoso Tião Guará, que todo mundo conhece, para minha mãe Maria Helena e para todos os telespectadores do Falando Nisso. Vocês sempre estão nos ajudando. Um beijo, Solange. Um beijo, Lucas. Ó, tô de olho nesses ovos do Cacau Show, hein? Quero se ganhar. Beijo. You don't know who you are.